O primeiro Fórum Regional de Extensão faz parte da 4ª edição do Congresso de Extensão da Universidade Federal de Lavras. Agora em 2009, nós temos então o congresso em 3 dias. Então na quarta-feira, onde houve vários minicursos, de várias áreas, de área de humanas, área de agrárias. E hoje, em especial, na quinta-feira, nós temos o Fórum Regional dos municípios aqui da região do Lago de Furnas. O objetivo do Fórum é discutir com as instituições de ensino superior, órgãos públicos e municípios, a revitalização no entorno do Lago de Furnas, planos diretores participativos, além de propostas para a solução de problemas locais e regionais. E é uma proposição que nós fizemos para poder dar continuidade à mobilização das lideranças da região em relação a projetos que tiveram início de desenvolvimento em 2004, onde foram feitos o diagnóstico de saneamento e o plano diretor participativo para os 52 municípios no entorno do Lago de Furnas. Então hoje nós estamos reunindo os prefeitos para debater esses planos diretores, as dificuldades que estão ocorrendo na implantação desses planos em cada um dos municípios e as experiências de sucesso também. 52 cidades mineiras fazem parte da Associação dos Municípios do Lago de Furnas. Lavras é uma delas. Nós hoje estamos aqui, prefeitos da Lagos, da região também, que não pertencem a Lago, mas que participam da despoluição do nosso Rio Grande. Então hoje estamos aqui discutindo os planos diretores regionais para que a gente tenha um desenvolvimento sustentável e também a despoluição do Rio Grande. Então estão sendo feitos projetos para estações de tratamento desse esgoto para ser lançado no Rio e nas cidades onde já existe as estações de tratamento ou estão em construção, como é o caso de Lavras. Esse projeto que conseguimos com Furnas, ele será usado para o manejo de águas pluviais, que também é um problema que os municípios enfrentam. Para a realização dos projetos de revitalização e saneamento do Lago de Furnas, foram fundamentais as parcerias com fundações universitárias, segmentos sociais, organizados e prefeituras da região. O projeto do plano diretor é coordenado pela Universidade Federal de Lavras. Bom, neste primeiro fórum regional de extensão, nós estamos apresentando e discutindo um primeiro trabalho realizado junto ao Fórum da Alago, então 52 municípios aqui no entorno do Lago de Furnas. Foi uma experiência piloto já na nossa gestão e nós pretendemos ampliar essa parceria com os municípios da Alago. A proposta é que novos projetos sejam desenvolvidos conjuntamente pela universidade, pelas outras 3 instituições parceiras das 14 que compõem o Fórum Lago. E mais do que isso, nós pretendemos estender essa parceria a outras associações de municípios no nosso entorno. A MAUG e outras associações. A nossa expectativa é que nos próximos anos a UFLA trabalhe diretamente com aproximadamente 200 municípios em ações de extensão. Eu tenho dito que o momento é muito oportuno. A nossa gestão está apenas no seu primeiro ano. Então nós temos ainda um horizonte de tempo de aproximadamente 3 anos da gestão na UFLA. E também os prefeitos municipais assumiram recentemente, alguns foram inclusive reeleitos, mas estão aí nos seus primeiros 6 meses de governo. Então há uma expectativa temporal aí de 3 a 3 anos e meio, acho que é período mais do que suficiente para que nós possamos consolidar parcerias, iniciar e concluir projetos que certamente trarão bons frutos para a nossa região. A UFLA está muito preocupada no desenvolvimento regional sustentável. E são ações dessa natureza que nós pretendemos levar adiante, numa atuação direta de nossos professores, técnicos administrativos, estudantes principalmente, estudantes de graduação e de pós-graduação. Isso contribui muito para a sua formação e mais do que isso, a UFLA amplia o leque de atuação quando trabalha com outras instituições parceiras em nossa região. São mais universidades federais que estão aí num raio de aproximadamente 200 quilômetros, são universidades não públicas, são instituições ligadas a governo de estado e principalmente associações, organizações da sociedade civil, que atuam em parceria conosco em muitas ações de extensão que pretendemos a partir de agora que alcancem a quase totalidade dos municípios no nosso entorno geográfico.